E o Abel Ferreira foi expulso aí por gesto obsceno. O Daronco acabou indo no VAI, expulsando o Abel por ter pegado aí no saco. Tem 5 minutos. Você não achou falta, não? Abel. Ah! Vai expulsar o Abel. Ele arrumou a calça ali, né, Kleber? Teve um gesto obsceno e vai expulsar o Abel. Mas o VAR, isso aí é pra expulsar, é? Kleber. Oi? Não sou advogado do Abel, mas ele sempre puxa a calça quando ele levanta. Tá bem. Vai expulsar o Abel, tá na cara, né? Faz parte da atribuição do árbitro de vídeo considerar essa...